encantado com os desenhos de Ivo Perelman, residente nos Estados Unidos há 35 anos e que nos brinda com a sua, com o seu voo rasante em São Paulo, dessa vez para mostrar seus desenhos, de provavelmente deve ser nanquim, sobre papel. São muito expressivos, é puro movimento, linha e variação de espessura e algumas gotas, dá um conjunto muito musical, que é, na verdade é a profissão primeira dele, não é? Ele faz esses desenhos escutando música e a cada vibração, não é? Cada variação de vibração, de melodia, de ritmo, esses elementos são registrados, né, como se fosse um sismógrafo nos papéis. Então eu recomendo a todos para virem ver, inclusive essa maravilha que é o meu favorito aqui, muito acidentado, né, puro expressionismo. E eu estou muito contente em conhecê-lo, porque eu conheci esse ano, nós nos demos muito bem e viva Ivo Perelman! Eu conheci o Ivo Perelman há 25 anos exatamente, Bodas de Prata, mas conheci ele virtualmente, pois trabalhava na Folha e lia as críticas do Carlos Calado. Eu na redação, Carlos Calado como crítico de música, escrevendo cada novo lançamento, apresentação do Ivo em São Paulo, sempre tinha um destaque, pois era um dos grandes músicos brasileiros em atividade. E me surpreendi hoje quando vim ver a exposição e não estava ligando o nome à figura. Então vi as obras e senti imediatamente uma questão musical muito presente. E comentei com ele, sem relacionar o fato dele ser músico, não lembrava, né? Depois dos 50 a memória fica mais curta. E falei, nossa, mas parece tudo música, essas pinturas. E daí ele revelou que ele era músico, né? E, enfim, a identificação foi imediata, né? Tem uma sonoridade latente nesses trabalhos, né? Tem uma gestualidade que parece que ele está num palco, ou está numa orquestra, ou está regendo uma sinfonia. E isso tudo é um a mais na pintura dele, no trabalho, nas artes plásticas, nessa faceta dele. É um grande artista, um artista completo, né, que é um mestre, né, no saxofone e também um mestre nos pincéis aí. E aí tudo se confunde, são pincéis, são baquetas, são notas musicais, e, enfim, trabalho que vale a pena a gente estar vendo e ouvindo o tempo todo. Bom, é uma satisfação enorme estar aqui na exposição do Ivo Perelman. E eu sou um músico, meu nome é Azael Rodrigues, e dá para a gente perceber muito o ritmo dentro dessas pinturas expostas pelo Ivo. Uma coisa interessante são os dípticos também, que quer dizer, é como se fossem duas partes, né? Que é uma coisa que tem a ver com música. E eu gostei de falar para ele que eu vi um pouco de Pollock, mas gostei de falar para ele que eu gostei de ver um pouco da pintura oriental e a delicadeza. Muita sutileza, muito legal. Parabéns, Ivo Perelman. Acho que eu sou o cara aqui que conhece o Ivo há mais tempo. Desde praticamente que crescemos juntos, estudamos desde o jardim de infância.
E como sempre, o Ivo é um cara de multifacetas, multi experiências. E o quadro dele aqui é surpreendente, porque ele acaba misturando tudo que ele faz na vida e faz bem. Primeiro, uma obra como artista plástico maravilhosa. Segundo, para mim, mostra um saxofone do qual ele é um craque. E terceiro, ainda põe uma clave de sol aqui no meio, mostrando a música da importância para ele. Ou seja, ele conseguiu reunir numa obra as três coisas que ele mais gosta e que faz muito bem: o sax, a música e a obra de arte em si. Faz 15 anos que eu conheci o Ivo em Amsterdã. Ele estava visitando a minha galeria e a gente começou a trocar ideias sobre arte e ele como musicista. Ele falou que estava começando, estava mexendo com o visual, com a parte estética, com a parte de pintura. Hoje, depois de 15 anos, vim aqui visitá-lo na sua exposição e é uma coisa impressionante. O que eu vi, o que eu senti, é um trabalho. A gente sempre quer catalogar uma pessoa. Ou ele é musicista, ou ele é artista plástico. O Ivo é um grande artista, tanto plástico como musicista. O trabalho dele vai além da música. Tem uma matéria, tem uma energia que te inspira, te dá movimento, te puxa, absorve o seu olhar de uma forma bastante intensa. Parabéns, Ivo, o seu trabalho está excelente e é um trabalho extremamente profissional. Olha, tirar o chapéu pelo seu trabalho. Parabéns. O trabalho do Ivo me surpreende porque, na verdade, ele tem um gesto muito solto, muito livre, muita liberdade. Para mim, soa como um grande improviso, né? E o fato de eu associar o Ivo à música me lembra muito pequenas sonatinhas, né? Esse trabalho, na medida em que você tem traços, né, soltos no espaço. E um grande espaço que é fundamental nesses devaneios que a linha traça nesse espaço infinito. Na intimidade dos trabalhos do Ivo. Conheci ele como um totalmente desconhecido, vendo as obras há uns anos atrás, e sem saber que ele é saxofonista. Aliás, depois descobri que é um mestre do sax,
eu senti já naquelas pinturas dele, gravura, que cada traço dele inspira e remete à música. E entrei em contato com ele, porque foi muito forte, me pegou na alma mesmo. E agora aqui na exposição está confirmado que esse quadro que está aqui atrás de mim, ele mostra como um fio tênue, ele pode trazer a verdade que está na alma. E ele consegue isso com a música e com a arte. Ivo Perelman, como sentir a obra dele? Eu acho que cada um tem um espaço aberto aqui para isso, mas é um pouco como se a gente recebesse esse ritmo, né? Um ritmo que é microcelular, né? Que está instituído nessas células, que falam também de um espaço maior, um espaço macro, que é um espaço de um ritmo da vida, um ritmo maior. Então, como transmitir essa distância entre o pequeno e o grande? Como trazer essa sinestesia de um gesto que é, ao mesmo tempo, visualidade e, ao mesmo tempo, sonoridade? Então, acho que isso é um pouco sentir, perceber, experimentar a obra do Ivo. Conheci o Ivo no palco, tocando, e gostei muito quando eu entrei aqui e comecei a ver as obras já de fora, comecei a sentir que tinha uma ligação e de repente quando eu entrei parecia sonoro. Quando eu entrei por aquela porta, as telas são sonoras, e isso é uma coisa interessantíssima de ver, talvez pelo fato de eu ter conhecido os dois. Mas os dícticos realmente transmitem algo sonoro do free jazz, da música dele, que é a harmonia dentro do caos. E é isso que nessa obra eu acho muito interessante. Eu vejo um link de harmonia dentro do caos. O Ivo, na minha opinião, assim, o Ivo é um gêniozinho, né? Aquelas pessoas, tem pessoas que são gênio. Então o Ivo é um gênio. Ele, tanto na parte musical, como artista da música, né? Do jazz, do free jazz, quanto como um artista plástico, ele é original e ele é surpreendente. E você vê aqui, vendo os quadros dele aqui, a liberdade, né? E a coragem dele de jogar o pensamento musical dele, quer dizer, a música, eu imagino que a música que ele concebe mentalmente, ao contrário de soprar para o sax, ele joga para a mão e cria essas formas incríveis, igual essa, né? Incrível, que pode até ser um saxofonista, pode ser uma nota flutuante ou quase uma clave de sol, enfim. Eu acho que o trabalho de artes plásticas do Ivo é tão sonoro quanto o jazz que ele faz. Ivo Perelman é um grande músico, um ótimo pintor, um grande artista e, acima de tudo, um grande amigo.
Eu sempre acho difícil, apesar de ter, como meu objeto as artes visuais, a minha ideia sempre é de que a arte interrompe a fala, que ela interrompe um discurso. Principalmente quando a gente está diante de obras como as do Ivo, que estão, por assim dizer, filiadas, né, num expressionismo abstrato. Na verdade, é o próprio Ivo que se autofilia no expressionismo abstrato. Mas a maneira como o Ivo concebe o expressionismo dele é algo bastante particular, porque não é possível mesmo olhar para essa obra fora do contexto musical da obra artística do Ivo, porque mesmo se a gente fosse considerar biograficamente como essas obras começam, no momento em que ele está impossibilitado de continuar tocando e que então ele vê na possibilidade de pintar, expressar todo esse conteúdo artístico, emocional, que é uma necessidade para ele, a gente percebe que essas obras, elas soam, né? Tem uma musicalidade forte, mesmo para quem não sabe que o Ivo é um grande saxofonista, é difícil você olhar para essas obras e não ouvi-las vibrar. A gente ouve essas obras vibrarem. Outra coisa interessante do expressionismo do Ivo é que a gente não sabe bem como, mas a gente vê rosas, a gente vê claves de sol, a gente vê, às vezes, paisagens da natureza. Como se em alguns fragmentos você localizasse um sol, uma flor. Em alguns casos, assim, para mim, as obras, elas soam, inclusive, uma explosão, um espaço sideral, que é algo tão natureza como qualquer outra coisa. Essas obras que estão expostas aqui na Galeria Arte Aplicada, em especial, elas têm essa particularidade de trabalharem o preto e o branco e terem nessa simplicidade uma potência que é uma potência do som e uma potência do gesto, né? O Ivo, a maneira como o Ivo compreende a arte, eu acho que isso seria importante dizer, é que ela é para ele a expressão de uma transcendência. Então, a atualidade da obra do Ivo se filia a um tipo de arte que ainda tem por perspectiva o eterno. O Ivo tem isso por perspectiva, tanto na música quanto na obra de arte visual. Ao mesmo tempo em que ele se apropria de uma gestualidade, que é uma gestualidade totalmente contemporânea, no caso da música, o free jazz, que é essa capacidade de compor ao vivo. Assim como essas peças são composições ao vivo. Você vê uma rapidez que está presente no gesto de criá-las, de compô-las, mas eu até estava conversando com ele esses dias. Um olhar e um ouvido mais sensível, acho que vai ser capaz de perceber o quanto que cada obra dessa, assim como cada música dele, tem por matéria o tempo, a densidade do tempo, porque tanto na música, a composição que para o ouvinte é feita ao vivo, porque aquela composição nunca existiu e nunca se repetirá, e parece, então, estar sendo totalmente composta ao vivo. Mas isso é verdade em parte, porque toda a experiência de mundo que antecede a composição da obra está presente no momento de compô-la. E as obras do Ivo, tanto a música quanto as obras que estão aqui expostas, elas têm esse poder de me tocar muito forte por conta de serem essa, de terem nelas essa perspectiva de um eterno e de uma transcendência. Música.
Thank you.